Isso aí, prontinho para mais um jogo aqui do Campeonato Amador de Serrana, que deu início, está dando início hoje, este domingão aí. Grande jogo, de um lado o Piagril, do outro lado Peg Pag. É, início de campeonato, Campeonato Amador da cidade de Serrana aí. O Piagril está aí assim, com seus jogadores à escala. Rodolfo, número 1, número 2, Matheus, o número 3, Ed, o número 4 é o Biel, o número 6 é o Sheila, o número 7 é o Casão, o número 8 é o Alan, o número 8 é o Thó, o número 9 é o Kelvin, o número 10 é o Bruno, o número 11, Rodrigo. Essa equipe do Peagril em campo. Do outro lado, Peg Pag, 12, Lucas, 2, Paulinho, 3, Marcelo, 4, Carlos, 5, Kaká, 6, Reinaldo, 7, Washington, 18, José Eliel, número 9, Lucas Michel, número 10, Robson, o número 11, Luan, número 22, Mereia, e o número 16 é o João. É isso aí. Então, os jogadores da equipe do Peg Pag em campo. De um lado, do outro lado, a equipe do Peagril. Aí, prontinho para dar início. Mais um jogo aí. O Amador da cidade de Serrana. Lembrando da Secretaria de Esportes do Jabá e do Léo, da Secretaria de Esportes de Serrana. Dando aquela super força para a nossa transmissão. Aí as duas equipes em campo. Em campo, prontíssimas para dar início ao jogo. De um lado, o Piagril, do outro lado, Peg Pag. Aí. A bola já está no centro do gramado. Ali. Para dar a saída ali. Jogador de número 11, Rodrigo. E aí, é dado o início do jogo. Na verdade, quem saiu ali foi o Kelvin. Bola em jogo, começa o jogo aqui no estádio da Espocana, em Serrana, onde você vai acompanhar aí esse jogo, a internet, direto no YouTube. Ali já vai ficando com o Rodolfo, vai saindo do lado de cá, com o jogador de número 6. Jogador de número 6, Sheila. Vamos confirmando aqui, na verdade, quem
E parece a troca. O Sheila tá com a camisa número 5. Aí trabalha a bola ali. A equipe do Peg Pag, jogador de número 18. O Zé Eliel joga lá do outro lado. Aí já trabalha, busca jogo ali pelo meio. Jogador de número 10 recebeu, tocou ali na frente ali. Tenta trabalhar. Jogador de número 11, Luan, tentava sair da marcação. Aí chega a marcação da equipe do Peagril. Aí joga lá na frente, joga com o Kelvin. Parte na velocidade, vamos ver se alcança. Aí não consegue alcançar, a bola vai saindo. Tiro de meta para o Peg Pag fazer a cobrança e sair para o jogo. Aí sai pro jogo, goleirão Lucas, para a equipe do Peg Pag. Aí na disputa ali, a bola acaba ficando com o Peagriuk. O Sheila que faz a cobrança e joga com o jogador de número 6. Aí já vai ficando ali atrás com a equipe do Peg Pag. Joga lá na frente, Luan domina. Seu pé sobre a bola, joga ali pelo meio. Trabalha a bola. Jogador de número 5, Kaká. Dominou, tocou. Vai trabalhando bola a equipe do Peg Pag. Jogou ali pelo meio, jogador de número 10, Robson. Aí na batida! Gol! Do Peg Pag. Fazendo aí o primeiro gol para a equipe. Saindo na frente aí. Olha aí para... Se acompanhar junto com a gente aí o primeiro gol da partida. Sabe quem fez? Sabe quem fez? Foi ele. É o jogador de número 9. Lucas Michel fazendo o primeiro gol para a equipe do Peg Pag. Aí já trabalha a bola ali a equipe do Peagril. 1 para o Peg Pag, 0 para o Peagril. Aí sai para o jogo ali pelo meio. Na dividida ali. Chegou o jogador do Kaká, jogou lá na frente, saiu pra, na disputa, olha lá, ganhou do goleiro. Já dentro da grande área, tocou mais atrás, vamos ver quem chega. Chega a defensiva, chega o atacante, vai ficando com a equipe do Peagril ali. Aí domina o Sheila. Joga ali na frente. A defensiva sai pro jogo, o jogador de número 4, Carlos Duran. Tocou, aí vai ficando ali já com o jogador de número 7, Washington. Aí joga lá do outro lado, aí não domina, a bola acaba saindo, aí ficando com arremesso na equipe do Peagril. É pro jogo, Tó, domina. Domina, aí joga com o jogador de número 5, Sheila, que tenta sair pro jogo. Ali domina, busca jogo ali atrás, toca, olha a distância, ele chegou batendo, a bola acaba passando à direita do goleiro Lucas, só observou. Aí sai pro jogo. Aí vai na marcação, joga ali pelo meio, joga com o Robson. Aí acaba ficando. Aí sai pro jogo, sai jogando ali pelo meio, o Tó. Tá com a camisa número 15, o Tó. Aí sai ali, olha lá, domina, sai da marcação, joga do lado de cá, joga com o Luan. Luan domina, passou pra bola na hora da conclusão, toca na defensiva, vai voltando. Na disputa fica com o Luan, Luan tocou ali com... O Kaká, Kaká domina, toca do lado de cá, toca com o jogador de número 2, Paulinho. Paulinho domina, joga lá dentro da grande área. O toque de cabeça, ela passa sobre o gol.
passa perto, quase, quase. A equipe do Pegue e Pague aproveitando aí no cruzamento. Quase, quase chegando lá o segundo gol. Um para o Pegue e Pague, zero para a equipe do Pegrio. Aí tem jogador caído na equipe do Pegrio. Recebendo o atendimento. Recebendo lá o atendimento do jogador do Pegrio. Tudo isso, um para a equipe do Pegue e Pague. Zero para o Pegrio, que vem para o jogo. Saída de Rodolfo, joga com o Tó. Tó domina. Tenta sair para o jogo, joga com o Kelvin. Kelvin tenta dominar, recebe a marcação forte e firme. Acaba sofrendo a falta. Falta ali, está próximo o Sheila para fazer a cobrança. Joga com o Tó. Tó domina, joga lá do outro lado. O Matheus tenta ganhar a marcação. Joga do lado de cá, joga Kaká. Kaká domina, toca, toca ali pelo meio, então joga com o Robson. Robson tenta sair da marcação, fica com o Rodrigo, jogador da equipe do Pegrio. Aí joga ali na frente, na disputa, acaba o bate-rebate, vai ficar do lado de cá com o Sheila. Domina, joga com o Tó, deixa a bola passar, a bola acaba forte, aí acaba o Bruno não entendendo a jogada, aí sai a equipe do Pegue e Pague. Parti para cima. Jogador de número 7, Washington. Aí toca, ele vai tocando bola, a equipe do Pegue e Pague. A domina, joga lá na frente. Busca jogo, tocou, olha lá. Tenta fazer o cruzamento. Lucas. Michel tentava trabalhar, o toque de cabeça, ela vai saindo lá do outro lado. É arremesso lateral para a equipe do Pegrio fazer a cobrança e ir para o jogo. Jogador caído da equipe do Pegue e Pague, que vai vencendo o jogo pelo placar de 1-0. 1 para o Pegue e Pague, 0 para o Pegrio. Gol anotado pelo Lucas Michel. Aí se levantando o jogador do Pegue e Pague. Vem pro jogo. Arremessou pro Pegrio fazer a cobrança e vem pro jogo. Pronto ali, mas está recebendo atendimento o jogador da equipe do Pegrio. Um jogador no chão, esse Casão, jogador da equipe do Pegrio, já se levantou. Aí vem pro jogo a equipe do Pegrio. Ali trabalha o Tó. Aí joga ali atrás. Já tá vindo pro jogo, domina o Rodrigo. Rodrigo joga com o Kelvin. Kelvin domina. Vai partir pra cima. Prefere tocar ali pelo meio. Joga com o jogador de número 7. Aí toca a bola, a equipe
do pega e paga. Ele, ali pelo meio, bate e rebate ali. O Kaká tentava dominar a bola. A bola vai ficando na disputa. Chega forte, firme a marcação do jogador do pega e paga. Aí vai ficando com o Peagril. Do lado de cá, o Rodrigo. Rodrigo domina. E logo de chance, ele experimentou. Bateu. Ela acaba tocando na defensiva e vai saindo do lado de cá. Arremesso lateral para a equipe do Peagril. Fazer a cobrança e vir para o jogo. Aí toca a bola. Tá impedido. Tá sozinho ali na frente. Tá marcado, o bandeirinha levantou a bandeira. Tá marcado impedimento para a equipe do Peg Pag fazer a cobrança e vir para o jogo. Aí vai fazer a cobrança, joga lá na frente. Aí subiu o Lucas. Aí sobe junto ali a marcação da equipe do Peagril. Ali o Casão toca pelo meio, busca jogo lá do outro lado. Aí vai tocando bola, Casão domina, toca ali atrás. Recebe já do lado de cá, Rodrigo. Aí vem pro jogo. Busca jogo com o Kelvin, tenta jogar ali na frente, mas a bola foi muito forte. Acaba saindo, arremesso lateral para a equipe do Peg Pag fazer a cobrança e vem pro jogo. Aí faz a cobrança, joga com o Kaká. Kaká domina, tenta vir pro jogo. Aí sai da marcação, busca jogo lá na frente. O toque com o Luan, recebe de novo e toca ali pelo meio. Aí chega a marcação, acaba ficando com o Peg Pag. Aí na disputa, vem pro jogo. Ali pelo meio vai trabalhando bola, o Robson domina, joga lá do outro lado. Busca jogo, toca. O toque ali pelo meio, no cruzamento. Chega a defensiva para ficar com a bola. Aí está jogando a equipe do Peagril. Aí domina ali Matheus. Tenta vir pro jogo. Aí se recupera a equipe do Peg Pag. Tenta sair pro jogo ali. Já no campo de ataque. Aí joga do lado de cá. Tenta vir pro jogo. Olha lá. A batida de longa distância. Ela passa à direita do goleiro Rodolfo da equipe do Peagril. Aí Rodolfo para fazer a cobrança do tiro de meta. Aí joga ali na frente. Na disputa já. No meio de campo ali. Chega a marcação, chega forte e firme. Acaba sofrendo a falta ali. A equipe do Peg Pag, que vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol notado. Lucas Matheus fazendo o gol da equipe Peg Pag. Aí tenta sair pro jogo, olha lá, joga lá na frente. Na hora de cruzar, o Kelvin acabou tocando, resvalando na marcação e saindo a tiro de canto para a equipe do Peagril fazer a cobrança e vir pro jogo. Aí faz o cruzamento, cobrança do escanteio. Aí na sobra vai ficar com quem? Vai ficar com a equipe do Peagril, que vem pro jogo. Aí o Bruno tentava ali. Acaba ficando com o Kaká. Aí tenta sair pro jogo. A equipe do Peg Pag vai trabalhando bola. Joga do lado de cá, joga com o jogador de número 7. Ali já na boca da área ali. Fica ali com o Robson.
lá do outro lado para fazer o cruzamento direto. Vai para a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Pegue Pague. Aí faz a cobrança ali pelo meio. Quem domina é a equipe do Pegue Pague que vem para o jogo. Aí o Robson volta lá do outro lado. Acaba saindo, arremesso lateral para a equipe do Pegue Pague fazer a cobrança e ir para o jogo. Vai ficar com o Kaká. Kaká domina, joga ali na frente. Olha o toque. Toca na defensiva e vai sobrando ali com o Bruno. A equipe do Pegue vem para o jogo. Sheila toca do lado de cá com o Rodrigo. A bola acaba saindo muito forte, vai saindo arremesso. Mais um arremesso para a equipe do Pegue Pague fazer a cobrança e vir para o jogo. Aí sai para o jogo a equipe do Pegue Pague. Já joga ali atrás. Ali dentro domina Lucas para fazer. Passa sobre o gol. Passa sobre o gol. Aí eu vi o resvalo ali. A defensiva anotado. Escanteio, escanteio para a equipe do Pegue Pague fazer a cobrança para o jogo. Tá pronto para fazer a cobrança do escanteio. Cobrança feita ali para dentro da grande área. Vai ficar ali atrás com o jogador Paulinho. Aí já joga lá do outro lado. Vai fazer o cruzamento. Cruzamento é feito ali dentro da grande área. Sobe de cabeça. Aí vai ficar com o Rodolfo. Estão pedindo aí. E no pênalti, atrás de nada, marcou mais um escanteio. Aí faz a cobrança, joga ali pra dentro, vamos ver quem sobe. Subiu, toque de cabeça, a bola vai entrando. Toca na trave, não entra. Aí volta, ali na boca da área. Experimentou de longe, toca na defensiva e vai ficando ali pelo meio. Ainda a equipe do Pegue Pague vai tocando bola. Do lado de cá, pediu bola, Paulinho recebeu. Quase, quase, o Pegue Pague chegando ao segundo gol. Aí tenta sair da marcação ali, o jogador da equipe do Pegue Pague. Jogador de número 7, Washington. Aí faz a cobrança ali no meio e joga com o Robson. Robson já trabalha com o Kaká. Profunda bola lá do outro lado, joga. Vai tocando bola a equipe do Pegue Pague. De longa distância, experimentou, ela passa à esquerda do goleiro Rodolfo da equipe do Pegue. Quase, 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 quase o Pegue Pague fazendo o segundo gol. Aí vencendo pelo placar de 1 a 0. Aí faz a cobrança do tiro de meta, vamos ver quem sobe. Subiu defensiva para tirar dali. Acaba ficando ali no meio com o Bruno. Ali trabalha o jogador de número 7. Aí vem pro jogo. Arremesso. Pegue, faz a cobrança. Tenta sair da marcação ali. A disputa. Vai ficar com a equipe do Pegue Pague para tentar sair no contra-ataque. Acaba tocando errado. A bola vai ficar na marcação
do PH, o Rodrigo, domina. Aí toca com o Kelvin. Busca jogo, toca com o Rodrigo lá na frente. Vamos ver se alcança. Não consegue alcançar, chega a marcação, chega tranquilo ali. Deixa a bola sair, a bola acaba saindo. Tiro de meta para a equipe do Pega e Pague fazer a cobrança e vem para o jogo. Aí, para sair para o jogo, Lucas, goleirão da equipe do Pega e Pague. Aí faz a cobrança, joga do lado de cá, joga com Paulinho. Paulinho busca jogo, joga com o Lucas. Aí tenta jogar lá na frente com o Lucas de novo, em velocidade, vai sair o Rodolfo para ficar com a bola. Aí está jogando, joga. Jogador número 17, o Ed. Toca aqui pelo meio, toca o Sheila. Sheila busca jogo com o Rodrigo. Aí não consegue dominar a bola, o Rodrigo. A bola acaba ficando com a equipe do Pega e Pague. Arremesso lateral para fazer a cobrança, Paulinho. Domina, toca com o Robson. Ali pelo meio, tenta sair da marcação, saiu da marcação, joga lá do outro lado. O Reinaldo. Aí já busca jogo, vai tocando bola. Kaká com o Paulinho, volta ali atrás. Um jogador de número 4 que trabalha com o Kaká de novo. Carlos Duran, jogador número 4 da equipe do... Aí vai tocando bola já ali na frente, a equipe do Pega e Pague. Tentava concluir aí a jogada, a bola acabou saindo muito forte e vai ficando com o Rodolfo para sair para o jogo. Para a equipe do Peagril. Aí tenta vir para o jogo, a equipe do Peagril tenta sair lá do outro lado. O jogador Matheus lá do outro lado. Anotado, bola para a equipe do Peagril, faz a cobrança, aí trabalha a bola, aí vai encostar o Bruno, acaba ficando ali, ganhando a defensiva do Pega e Pague, aí deixa com o Rodrigo, tenta sair da marcação, não consegue, chega a marcação, chega forte, firme o Paulinho na marcação, acaba aí, ficando com arremesso, vamos ver para quem que vai dar o arremesso. Arremesso para a equipe do Pega e Pague fazer a cobrança e vir para o jogo. Aí já joga ali na frente, joga com o Luan. Está saindo a marcação, ganha a marcação ali. A equipe do Pega, o jogador de número. Aí na disputa, ali pelo meio. Joga lá na frente. Falando, tentava buscar jogo. Chega a marcação, chega forte, firme, joga a bola lá na frente para a disputa. Aí jogou para o Rodolfo. Chegava a marcação ali, o atacante. Aí na disputa ali. Fica com o Paulinho para o Pega e Pague. Aí joga lá na frente. Toque de cabeça, vai sair Rodolfo. Vai ficando ali a equipe do Pega e Pague. Tenta sair da marcação, olha lá. Domina. Washington tentava ali sair da marcação. Aí tenta vir para o jogo Kelvin. A marcação Paulinho consegue tocar para o Sheila. Aí joga na frente, joga com o Kelvin de novo. Aí! Ele deu um toque, a bola acabou sendo muito forte, não consegue chegar na bola, a bola acaba saindo. Tiro de meta para a equipe do Pega e Pague fazer a cobrança e sair para o jogo. Ele já joga lá do outro lado, joga com
Reinaldo, do outro lado. Esse lado de cá, Paulinho. Trabalha a bola. Recebe. Toca ali pelo meio. Toca com o Austin. Austin domina. Aí busca jogo ali na frente. Na frente com o Lucas. Acaba chegando na marcação e tocando. Aí o Bruno domina. Tenta colocar a bola lá na frente para o Kelvin. A marcação chega tranquilo. Bom, e tranquilidade no jogo. Aí tenta vir para o jogo. Aí vai tocando bola a equipe do Peg Pag. Olha o toque para sair o gol, bateu. Rodolfo para fazer a defesa. Rodolfo sai para fazer a defesa ali com os pés ali. Tira a bola dali. Aí já tenta sair a equipe do Peg, viu? Aí anotada a falta. Quase, quase. Olha o Peg Pag quase, quase chegando aí ao segundo gol. Mais uma vez aí, Rodolfo. Fazendo uma grande defesa aí. Salvando a equipe do Piagril de tomar o segundo gol. Um para o Peg Pag. Zero para a equipe do Piagril. Aí já vem para o jogo. Aí vai tocando bola do lado de cá. Quem domina? Olha lá, faz o cruzamento. O Washington estava fazendo o cruzamento, toca, resvala na marcação, resvala no Alan. E vai saindo, arremesso para o Peg Pag fazer a cobrança. Aí Paulinho. Aí o toque, a bola vai ficando do lado de cá, arremesso para o Peg fazer a cobrança aí para o jogo. Aí domina a Sheila, toca com o Kelvin. Domina no peito. No chão, joga lá do outro lado. Joga com o Matheus. Matheus domina. Encosta a marcação ali no Tó. Tó vai trabalhando. Bola trabalha ali pelo do lado de cá com o Sheila. Sheila domina, toca no Rodrigo. Rodrigo domina. Vai fazer o cruzamento lá do outro lado. Vamos ver quem chega. Chega a defensiva. Chegou tirando ali o toque de cabeça. Jogando a bola para escanteio. Escanteio. Jogador Marcelo, ali na defensiva da equipe do Peg Pag. Toque de cabeça, jogando a bola para escanteio. Faz o cruzamento, escanteio, toque, quase, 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 quase a bola direto na cobrança do escanteio. Aí sai pro jogo a equipe do Peg Pag. Sai tocando bola. É pro jogo. Aí. Ali vai trabalhando bola ali pelo meio. Aí trabalha a bola a equipe do Peg Pag. Que vai vencendo pelo placar de 1 gol a 0. 1 para o Peg Pag, 0 para o Peg Rio. Aí chegando aqui o nosso comentarista Ademir Santana. Chegando aí, já observando aí. Terceiro na partida, 1 para o Peg Pag, 0 para a equipe do Peg Rio. Olha o Peg Pag que sai em velocidade aqui do lado de cá. Domina o Luan. É o pé sobre a bola, tenta sair da marcação. Joga ali pra dentro, vai sair a marcação do Peagril. O Ed vai sair jogando ali atrás. Ademir Santana. Oh, bom dia a todos. Bom dia, Edson. Eu tô observando aqui o Peagril. Eles estão com um time bom. Eles estão tocando bem a bola, né? E o Peg Pag é uns menino novo. O Peagril, ele tá com uma oportunidade melhor pra sair pro gol. É isso aí. Um pro Peg Pag, zero para a equipe do Peagril. A
aí para fazer a cobrança ali, Rodrigo. Rodrigo para fazer a cobrança do arremesso. Sheila domina, toca ali com o Rodrigo. Rodrigo aí toca ali com o jogador de número 7. Olha lá, já dentro da grande área para a conclusão da jogada. Chega a marcação, chega forte e firme. Vai botar a ordem na casa ali. Tira a bola dali. O Carlos Duran. Marcação ali. A equipe do Peg-Pag, que já vem pro jogo. Robson domina, joga aqui na frente com o Luan. Luan domina, passou pra bola, joga ali pelo meio, encostou ali, vai trabalhando bola a equipe do Peg-Pag, já na boca da área. Vai trabalhar a bola lá do outro lado. O Reinaldo. Kaká. Mina, toca ali pra dentro. Vai ficar com o Rodolfo, é, Ademir. E o jogo, Ademir? O jogo tá bom, Edson. Os dois tá procurando mais partir pro gol, né? Mas o Peagril, é como eu tô te dizendo pra você. Peagril já é uma equipe mais experiente, né? Onde que eles estão com a oportunidade melhor. Já são mais preparados juntos. É isso aí. A narração é minha, os comentários, Edson Silva, os comentários é dele, Ademir Santana. Aí já trabalha a bola lá do outro lado, lá tentava passar na marcação no toque, acaba ficando com o Matheus para a equipe do Peagril, que vai perdendo pelo placar de 1-0. 1 para o Peg-Pag, 0 para a equipe do Peagril. Rodrigo recebe no toque do Sheila. Aí busca jogo ali pelo meio. Tenta trabalhar a bola. Aí o Matheus tentava vir para o jogo. Ali está anotada a falta para a equipe do Peg-Pag. Aí o Kaká está pronto, já faz a cobrança, joga ali na frente, joga com o Lucas. Tenta sair da marcação. Lucas, esse é o autor do gol do Peg-Pag. Vai tocando bola. José Eliel, jogador número 18 da equipe do Peg-Pag, trabalhava a bola ali. Aí o Kaká tocou. O Robson, que domina, toca do Paulinho. Agora sim o Robson. Olha lá. Armou para concluir. Tocou lá do outro lado, esperando para fazer o cruzamento dentro da grande área para fazer o gol, toque de cabeça, ela passa à esquerda do Rodolfo e vai saindo pela linha de fundo. Olha aí a equipe do Peg-Pag mais uma vez aí chegando no ataque ali, na defensiva do Peagril. Tenta sair pro jogo, joga do lado de cá, joga com Rodrigo. Rodrigo busca jogo, joga com o Sheila. Sheila tenta sair da marcação, perdeu, ganha ali a equipe do Peg-Pag, mas na conclusão tentou sair jogando, acaba ficando ali a equipe do Peagril. Aí o toca lá do outro lado, toca com o Matheus. Matheus busca jogo, tenta sair da marcação. Olha lá, sai do primeiro, sai do segundo. Jogou lá na frente, mas jogou muito forte. Aí o juiz está anotando. Tiro de meta para a equipe do Peg-Pag fazer a cobrança e sair para o jogo. Aí vai dominar o Washington. Washington toca ali pelo meio. Toca com Marcelo Duran. Tenta sair para o jogo, joga nos pés do jogador do Peagril. Olha lá, quem tenta dominar ali no toque. Toque do Ed com o Kelvin. A bola acaba saindo, mais um arremesso para a equipe do Peagril fazer a cobrança e sair para o jogo. Ali o Kelvin tenta sair da marcação. Escanteio a equipe do Peagril. Aí está aí a oportunidade do cruzamento. Ele acaba tocando ali atrás, toca com o Rodrigo. Rodrigo domina, tenta sair da marcação. Aí toca ali atrás, toca com o Sheila. Sheila tenta sair do primeiro, saiu, tocou.
com o Rodrigo de novo. Aí tenta sair da marcação, ganhou, olha lá para fazer o gol. Espalma o goleiro! Espalmou o Lucas para fazer a defesa e salvar a equipe do Pegue-Pegue de tomar o gol de empate. Olha aí, Ademir, olha aí. Quase, quase o Pegue empatando. Uma grande defesa aí do goleiro. O goleiro foi bem de reflexo nessa daí. Se ele não fosse um goleiro que dava uma marcação, ele tinha levado esse gol, que foi bem batido, né? Foi no ângulo, é difícil de pegar. Aí na cobrança de um escanteio, a bola acaba ficando ali com a equipe do Pegue-Pague. Aí tenta sair pro jogo o Lucas. Acaba perdendo ali. Chega ali, marcação, chega o Kaká. Olha, joga do lado de cá, em velocidade pro Luan. Vai partir pra cima, já parou. Aí observa a jogada ali, Luan, vai jogar lá do outro lado. Joga com o Reinaldo no cruzamento, direto! Pegue-Pague! Olha aí! Pegou, experimentou e mandou a bola pro fundo do gol! Fazendo aí o segundo gol para a equipe do Pegue-Pague! É, olha aí, Ademir, 2 pro Pegue-Pague, 0 para a equipe do Pegue-Pague. Quem fez o gol? Quem fez o gol? É, quem fez o gol foi o Washington. Fazendo aí o segundo gol para a equipe do Pegue-Pague. Aí tá lotada a falta, Ademir. O que você viu nesse lance, Ademir? Foi falta legítima. Ó, e outra coisa que eu ia falar, o Pegue-Pague, ele tá com a sorte que ainda ajudando eles, que eles estão a favor do vento. O vento tá ajudando muito para a causa de bater pro gol. Ajuda muito na trajetória da bola. É isso aí. Tá lotada a falta. Falta para a equipe do Pegue-Pague. Aí para fazer a cobrança tá prontinho, Chila, autorizado na cobrança, toca na barreira e vai saindo do lado de cá, arremesso para a equipe do Pegue-Pague. Vai perdendo pelo placar de 2-2 para a equipe do Pegue-Pague. 0 para o Pegue-Pague, na cobrança o Rodrigo. Aí joga a do outro lado. Aí, do lado de cá, aí o Tó, toca com o Rodrigo. Aí o Rodrigo domina, toca com o Chila, que busca jogo com o Kelvin. Aí, passou pé sobre a bola, faz o cruzamento muito forte. A bola acaba saindo, tiro de meta para a equipe do Pegue-Pague fazer a cobrança e vir para o jogo. Aí, final de primeiro tempo. Termina aí o primeiro tempo e a equipe do Pegue-Pague vai vencendo o jogo aí pelo placar de 2-0, Ademir. 2-0 aí para a equipe do Pegue-Pague frente à equipe do Pegue-Pague. É, tá 2-0, mas tá, o jogo tá pegado. Não sei não, Edson, mas o Pegue-Pague no segundo tempo, eu acho que eles pode reverter esse placar, que eles estão jogando bem. Não é assim, desconsiderando o Pegue-Pague, que eles estão jogando bem, tocando bem, mas o Pegue-Pague também não está morto não. Então eles estão tocando bem a bola, que se ele não se cuidar, eles vão empatar esse jogo aí. É isso aí. Vamos fazer o seguinte, vamos para um pequeno intervalo. E aí a gente volta para o segundo tempo desse jogo, onde o Pegue-Pague vai vencendo a equipe do Pegue-Pague por 2-0.
SVTV, programação exclusiva para você.